nesta quarta-feira de climinha gostoso. Quarta-feira amanheceu com clima bastante ameno, friozinho aqui na nossa região. Seja muito bem-vindo ao nosso programa. Muito obrigada pelo carinho da sua audiência, nossas redes sociais. O programa já começa assim, com nossas redes sociais disponíveis para você bater um papo com a gente. Nosso WhatsApp também disponível na sua tela, 998-385721. Participa. Essa semana que nós estamos fazendo muitas promoções, não é mesmo? Então, conversa com a gente aí, fala se você gosta desse climinha assim como eu e também o Matheus. Nós gostamos bastante, né? Climinha bem gostoso, não tá aquele friozão exagerado. Daqui a pouco a gente traz para você a previsão do tempo e vamos falar também com você. A gente vai trazer uma entrevista que nós fizemos com a terapeuta Daniela Dias. Vamos falar também de um alerta do PROCON. Matheus já quer colocar esse alerta para você aí de casa, para você ficar esperto. A gente sempre traz os alertas aqui para você não cair em golpe. E é um novo golpe relacionado ao Pix. Olha só.